Eu sei imitar o zóio, mano, serve? Só isso. Eu sei imitar, mano. Nem o zóio? Meu irmão, tu tá nessa brincadeira também? Pelo amor de Deus, pra mano. Você vem ali me falar que eu não sei imitar o zóio? Tá, meu zóio tá ruim mesmo. Cara, meu zóio deu uma piorada mesmo, não vou mentir, mano. Tô dando um colírio esse zóio. Realmente tá meio zoado, mano. Mas já foi melhor meu zóio, né? Ele não tem como.